meus queridos irmãos, a experiência de participar desse seminário, Vida Total da Igreja, foi uma bênção para todo o povo de Deus aqui da nossa cidade de Rondônia do Pará, onde teve um despertar espiritual para o evangelismo, para as pessoas saírem do comodismo que nós vivemos para ter compaixão das almas perdidas da nossa cidade e sairmos para anunciar a única esperança, que é Jesus Cristo, através da sua palavra e através da atuação do Espírito Santo do Senhor. Nós somos gratos ao Senhor pela vida do pastor Adilon, que saiu da sua cidade e veio aqui nos proporcionar esses momentos de grande aprendizado nesse seminário de Vida Total da Igreja. Que Deus seja louvado, que muitas almas se rendam ao Senhor nesses dias através da instrumentalidade dos seus servos, saindo às ruas, anunciando que Jesus Cristo é o único e suficiente Salvador para o perdido. Que Deus abençoe a todos.